Aí, pessoal. Aí. O animal sofreu um atentado agora. Aí. Esse mesmo animal eu vi ontem à tarde em cima de uma pedra ali. Nessa pedrinha que eu mostrei a vocês. Morreu agora. Ele ainda tá vermelhinho, ó. Um animal já quase adulto. Vou tirar daqui. Olha aí. Bichinho. Já tentei ver se eu salvava ele. Espantava ele por meio da mata. Aqui é uma mata, vou mostrar a vocês, ó. Uma mata. Mas infelizmente o carro passou por cima dele. Pronto, pessoal. Um abraço para vocês todos.